pegou o kit? Eita, trava. Oba. Ah, fala sério que bugou. Pegou o Kikit. Vou pegar ferro para fazer tesoura. Espera aí. Acho que na net caiu. Nossa. Mas já? Nossa. Nós vai ser destruído.
Vou ali fazer uma visita pra Maia. Ah, mas os caras nem terminaram a ponte, velho. Ponte burro. Ainda um bloco buga, né? Só pra melhorar. Vem cá na ponte que eu fiz pro verde e traz duas tesouras. Que eles fez um negócio ali que é bom pra destruir. Pronto, cheguei aqui. Se você for rápido aí, vai dar pra destruir a bandeira fácil, fácil. Corre, corre. Corre, vai ser fácil destruir a bandeira. Eu mando a tesoura aqui. Vamos lá. Aí ele vai me matar. Vai. É isso, vai, vai. Ah, filho. Agora encheu de cara lá. Eita, pega, vai lá, pula lá. Vai, destrói, destrói, destrói. Dois, um. Yeah!
Ai, a nossa, velho. Ah, agora foi embora. Eita, pega. Da onde que esse cara tá me dando hit? Vou lá matar os. Vou lá matar os ossos. Verde. Cara, me matou, velho. Menos um. Eita, cara bugado. Achei. Aqui. Um de vida, velho. Tem um cara indo pra aí, eu acho. Parece que esse fome, velho.
Eita! Oh, no. Ali do verde tem uma ponte para outro time. Vou lá ver para qual time que vai. Acho que vai para azul. Aí fode. Aff, velho, que saco.